do meu canal, tudo bem? Hoje, como vocês leram aí no título, eu vou estar mostrando a minha coleção de slime. Eu tenho 5 slime, então eu vou posicionar a câmera aqui e eu já volto. Para começar, então, a primeira é essa aqui, tá? Esse potinho do Mickey. Essa aqui foi a segunda slime que eu fiz. Então, ela tá um pouquinho durinha, mas ela é boa, tá? Ela é branca. Olha, ela estica bastante, como vocês estão vendo. Olha, ela estica bastante. A gente ignora esse barulho que é do sinal da escola. Gente, ela não dá clique, tá bom? Ó, ela tá muito durinha pra fazer clique. E galera, muito obrigada pelos 200 inscritos, né? Gente, por que eu tô falando 200 inscritos? Porque, galera, eu não sei quem foi, eu não vou julgar ninguém, porque eu não sei quem é. É que assim, gente, eu tava com 219 inscritos. E depois, quando eu fui olhar, eu apenas tava com 216. Então, galera, não se desinscrevam. Tá bom, galera? Eu peço pra vocês. Então, voltando aqui, né? Olha, gente, ela é muito boa de ficar apertando. É muito bom mesmo. O potinho dela é muito bonitinho, do Mickey. Agora, vamos pra minha primeira que eu fiz, né? Então, esse potinho aqui, vermelho. Ela é rosa. Essa aqui foi a primeira. Eu não sei se ela tá esticando. Olha, gente, ela tá esticando um pouquinho só. É que, tipo, se eu puxar forte, ela quebra. Mas ela estica bastante. Ela é pequena, mas ela estica bastante. Essa aqui também não faz clique. Olha, bem bonitinha, né? Eu vou tentar fazer clique pra vocês não dizerem que é eu que não sei fazer. Viu, gente? Ela não faz, porque ela é muito pequena e ela tá bastante durinha. Agora, vamos pra próxima. Essa é aqui, é a próxima. Ui, depois minhas mãos. Essa aqui foi feita com chiclete. Quem não viu, aí vai estar aqui na descrição do vídeo. Ui. Quem não viu o vídeo, né, que eu fiz. Então, né, guardar ela aqui. Agora vamos pra próxima que eu de chiclete também. Essa aqui. A próxima, ela aqui, essa aqui tá bem mais molinha. É porque essa aqui eu fiz ontem. Eu tô aqui na minha mão. Eu vou desgrudar aqui e já volto. Voltei, desgrudei da minhas mãos. Agora vamos pra última, né, galerinha? Pra última, vamos fechar bem. Pra minha última, essa última, eu fiz um vídeo também. Que eu ensinei a fazer ela. É uma slime normal. Ela foi feita com a cola Pretty. Essa aqui, como eu fiz recente, ela tá boa, né? Acho que ela faz clique ainda. Ela dá só um pouquinho de clique, bem baixinho. Gente, ela é branca com glitter. Ela tá quebrando. Vou botar ela aqui. Fechar. E esse foi o vídeo espetaculares. Eu espero que vocês tenham gostado. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!